Tudo isso se passa na vida passada. Mas eu posso dizer para você, quem viu Marau, quem vê hoje não acredita o que eu estou contando. Mas é uma realidade certa e pura, porque aqui não existia nada. Vieram o cavalo para cá. Sem nada. Coitados, passaram um pouco de tudo. Os dois morreram no mar, tanto o meu bisavô como o pai do Júlio. E chegaram aqui as duas viúvas. Posso falar italiano? Tony, onde se tu está a fim dessa? Due mesi que te se envolta. Vai começar a surgir esse núcleo aqui porque havia necessidade destes artesãos. Naquele tempo, rasgava o sapato, ia lá no sulga mandar eles costurar, né? Mas que botar fora nada, mandava costurar. Naquela época também um carpinteiro fazia bicicleta de madeira. Então nós íamos da pé até lá na gruta, depois lá se largava de bicicleta. Tinha alguma coisa notável nessa cidadezinha que me chamava a atenção? E eu acredito que eram os personagens que eram muito interessantes. O próprio meu avô materno veio de Bento, era salameiro, veio para cá trabalhar aqui. A minha mãe nasceu dentro do frigorífico Borella. Evidente que eu aprendi muito com meu pai, mas eu diria que eu aprendi muito com a minha mãe. Oh, meu Deus, o teu pai operou minha mãe ficou boa. O meu teu pai salvou meu filho aqui. O que ele disse? Ela vai trabalhar na roça para saber de onde é que vem as coisas. Ela já sabe mais do que eu, muito mais. Daquela época, a gente sente saudade da simplicidade da vida daquele tempo. Né, aquilo que acontecia comigo, assoviando e cantando, era tão bom que eu nem me lembrava que a geada machucava os pés da gente.